Olá, voltamos a falar da visita da chanceler alemã Angela Merkel ao Brasil. Ela foi recebida nesta manhã pela presidenta Dilma Rousseff no Palácio do Planalto. No momento, as duas chefes de governo participam de uma reunião também no Palácio do Planalto. Em junho do ano passado, a chanceler Angela Merkel esteve aqui no Brasil para acompanhar a Copa do Mundo. E na ocasião, ela foi recebida também pela presidenta Dilma Rousseff no Palácio da Alvorada. E no encontro, foram tratados temas como o fortalecimento da parceria estratégica Brasil-Alemanha e a ampliação de investimentos entre os dois países. A chanceler alemã Angela Merkel veio ao Brasil a convite da presidenta Dilma Rousseff. No Palácio da Alvorada foram tratados temas como as relações comerciais entre os dois países. A Alemanha é o principal parceiro comercial do Brasil na Europa e o Brasil é o principal parceiro da Alemanha na América Latina. O Brasil compra da Alemanha principalmente medicamentos, automóveis e peças para veículos. E os produtos mais vendidos para lá são café cru, minério de ferro e farelo de soja. No ano passado, esse intercâmbio chegou perto dos 22 bilhões de dólares. Depois da reunião com a chanceler Angela Merkel, a presidenta Dilma Rousseff disse que é possível aumentar esse intercâmbio comercial e os investimentos entre os dois países. Reafirmei a determinação do Brasil e do Mercosul em avançar nas negociações do acordo de associação comercial com a União Europeia, que nos permitirá ampliar e diversificar nosso intercâmbio comercial. Queremos também aumentar a participação de bens de maior valor agregado na pauta de exportações brasileiras para a Alemanha. E durante o encontro de hoje com a chanceler da Alemanha, Angela Merkel, a presidenta Dilma Rousseff vai celebrar vários acordos em áreas como comércio, investimentos, ciência, tecnologia e educação. De acordo com o Ministério das Relações Exteriores, o fluxo comercial entre os dois países chegou a 20 bilhões e meio de dólares em 2014. O diretor do Departamento Europa do Itamaraty falou da expectativa da visita da chanceler ao Brasil. A expectativa é muito positiva. Essa é uma oportunidade muito importante para nós criarmos um diálogo muito mais intenso entre os dois governos, muito mais amplo, sobre uma série de temas que não vinham sendo, talvez, tratados nesse grau de detalhe que nós gostaríamos antes. Então, nós vemos isso como uma oportunidade para criar uma parceria realmente estratégica entre os dois países, tratando de temas que vão desde a área econômica, financeira, de investimentos, passando pela área de pesquisa, educação, ciência e tecnologia, e também tratando de grandes temas internacionais, né, dentre os quais estão a governança global, a questão do meio ambiente, né, o combate à fome, os objetivos do milênio, agora os objetivos do desenvolvimento sustentável. Esse é um pouco o objetivo da coisa. E como vai ser, resumidamente, a dinâmica dessa visita? Olha, a visita tem a particularidade que praticamente 2/3 do governo da chanceler Merkel estão vindo aqui para o Brasil. E eles vão estabelecer, eles vão ter encontros com seus pares brasileiros, vão discutir em detalhe, em grande pormenor, todas as possibilidades de cooperação em educação, em ciência e tecnologia, em comércio, em finanças, em desenvolvimento, né? E a partir desses contatos bilaterais vão ter uma grande reunião e vão passar em revista, sob a coordenação das duas mandatárias, todos os resultados iniciais dessa visita. E a nossa expectativa é de que com isso consigamos começar uma cooperação, um diálogo muito mais extenso, muito mais avançado do que tínhamos antes. Porque a Alemanha sempre foi importante no Brasil, mas primordialmente pelo lado econômico. Agora nós estamos inaugurando, além dessa cooperação econômica, também uma cooperação política, científica, tecnológica, educacional. Então esse é um pouco o objetivo. O estudante Gabriel Bueno de Moraes Flor participou do programa Ciência Sem Fronteiras do governo federal. Ele estudou 18 meses numa universidade em Munique, na Alemanha, e nos conta como foi essa experiência. Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Gabriel Fior, eu tenho 24 anos, eu sou estudante de Engenharia Física da Universidade Federal de São Carlos e eu queria falar um pouco sobre a minha experiência no Ciência Sem Fronteiras. Eu fiquei 18 meses na Alemanha, em Munique,
estudando na Universidade Técnica. E durante 12 meses eu fiquei no laboratório da universidade, escrevendo minha tese na área de física médica, especificamente sobre tomografia. E durante 4 meses eu fiz um estágio no Instituto Fraunhofer, onde eu mexi com microfluídica. Tudo isso me permitiu acumular bastante experiência profissional. E durante esse tempo eu também desenvolvi o alemão, eu pude aprender o idioma, e isso vem sendo bem importante na minha carreira depois do programa, e eu tenho certeza que vai ser bem importante também na minha carreira profissional depois de formado. A presidenta Dilma Rousseff e a chanceler alemã Angela Merkel estão reunidas neste momento para tratar da ampliação do comércio entre os dois países, além de outros temas. A repórter Ana Gabriela Salles está no Palácio do Planalto e traz mais informações para nós. Boa tarde, Ana. Boa tarde, Roberto. Boa tarde a todos. Bom, está marcado para daqui a pouquinho deve começar a declaração à imprensa da presidenta Dilma Rousseff e da chanceler alemã Angela Merkel. Durante essa declaração, elas devem se pronunciar, por exemplo, a respeito da Conferência do Clima, a 21ª Conferência do Clima, COP21, marcada para acontecer em dezembro, em Paris, na França. Bom, vale lembrar que Angela Merkel veio ao Brasil acompanhada de vários ministros que desde hoje cedo já fizeram várias reuniões com os respectivos ministros brasileiros para estudar aí o fechamento de acordos de cooperação. Segundo o Ministério das Relações Exteriores, a Alemanha vê no Brasil várias oportunidades, como a de ampliar os investimentos na segunda fase do programa de investimentos em logística. Além disso, pretende ampliar parcerias no setor de médias e pequenas empresas inovadoras. Roberto, nós continuamos acompanhando tudo por aqui e voltamos com você a qualquer momento. Muito obrigado, Ana Gabriela Salles, pelas informações ao vivo. E quase 200 milhões de reais vão ser investidos em unidades de conservação ambiental e na regularização de imóveis rurais. Os recursos fazem parte de acordos de cooperação assinados ontem entre o Brasil e a Alemanha. A assinatura dos acordos aconteceu durante a Conferência Florestas, Clima e Biodiversidade em Brasília. Uma das iniciativas prevê a destinação de 84 milhões de reais para a regularização ambiental de imóveis rurais na Amazônia e em áreas de transição para o Cerrado. Outro programa beneficiado é o de conservação de florestas tropicais. Vão ser 116 milhões de reais para assegurar o financiamento sustentável de áreas protegidas. E o Fundo Amazônia vai receber 14,6 milhões de reais em uma parceria da Alemanha com a Noruega. Criado em 2008, o fundo capta investimentos não reembolsáveis para combater o desmatamento e permitir o uso sustentável da Amazônia. Você tem que substituir, tirar a ilegalidade associada ao desmatamento ilegal da Amazônia, que hoje, conforme a própria Polícia Federal sinaliza, é um combate ao crime organizado, e substituir por atividades econômicas sustentáveis, inclusivas do ponto de vista social, que viabilize para o produtor rural plantar a floresta uma oportunidade de geração de renda também e de proteção do meio ambiente. Segundo o embaixador Oswaldo Beato Júnior, a governança global e a Conferência do Clima de 2015 em Paris deverão ser alguns dos assuntos discutidos e convertidos em acordos a serem assinados entre os dois países. Dois novos temas que, digamos, refletem um pouco a importância do papel alemão dentro da Europa e o cenário mundial, e a importância também do papel do Brasil como um dos principais países em desenvolvimento e um dos pouquíssimos países emergentes, tal como entendido na sigla BRICS, né? Então, a ideia aí é também discutir entre nós grandes temas de governança global. Aí nós temos, só para começar, por exemplo, um tema muito interessante, que é o tema do Conselho de Segurança da ONU, como reformar a ONU para que países como Brasil e Alemanha estejam mais presentes. Mas há também, por exemplo, o tema dos direitos humanos, e é muito interessante notar como o Brasil e a Alemanha juntos tomaram, digamos, uma posição de liderança nessa questão, depois daqueles episódios de espionagem, mas não só espionagem. O Brasil e a Alemanha estão trabalhando juntos nesse esforço que é muito importante de evolução da internet, como, digamos, dentro de um formato mundial. E a gente sabe que, até recentemente, a internet era basicamente uma rede americana, se internacionalizou, mas ainda com um sistema de governança americano, e o que se pretende hoje é expandir isso
para um espaço mundial. Então, como é que isso será feito? É um tema muito complexo. Há países, há interesses que propugnam um fechamento, um controle estatal. Há outros, por exemplo, que se recusam a isso. Então, o Brasil é um daqueles poucos países que, apesar de ser um país em desenvolvimento, tem uma tradição de imprensa livre, de democracia. Então, eu acho que Brasil e Alemanha estão muito bem posicionados para liderar esse debate. Outro tema muito importante é o tema do meio ambiente. Todos sabem que nós vamos ter em Paris a COP21. Né? Novamente, o Brasil é um ator-chave, é um país em desenvolvimento, mas é um país em desenvolvimento já mais robusto, com credenciais muito positivas na área ambiental. Né? A nossa energia é, em grande parte, uma energia renovável, água. Né? Temos potencial muito grande na área de ventos e fotovoltaicos. Então, novamente aí, são grandes as possibilidades de cooperação nessa área, inclusive nesse aspecto, por exemplo, de cooperação científica. Os alemães têm muito a oferecer, mas também temos muito interesse, por exemplo, em cooperar com eles na área de energia eólica, fotovoltaica. Então, esse é um outro tema. Então, aí você tem, digamos, os grandes temas que vão representar, digamos, a agenda dessa visita. Mas aí a pergunta sempre vem, né, mas concretamente o que vai ser feito, etc. Nós temos alguns acordos interessantes. Eu posso dar uma explicação sobre alguns deles, mas eu acho que, digamos, não seria correto, a partir da análise desses acordos, chegar a uma conclusão sobre a importância ou não da visita, porque, na verdade, nós não estamos esperando grandes anúncios de investimentos, de bilhões de dólares, de grandes doações. O que nós estamos querendo fazer é estabelecer um diálogo denso, e por isso vem 12 ministros e vice-ministros alemães, praticamente o gabinete, dois terços, três quartos do gabinete alemão estarão nessa visita, apesar da dificuldade, né, o momento político atual, a questão do... eles têm 20, virão 12. Né? Isso apesar do momento difícil na Alemanha, que há toda a questão do pacote grego, etc. Mas, mesmo assim, a chanceler Merkel está fazendo esse esforço de vir para cá com praticamente todo o seu gabinete. E a Câmara de Comércio Brasil-Alemanha prevê que vários acordos na área do meio ambiente serão assinados nesta viagem oficial da chanceler Angela Merkel ao Brasil. Segundo o representante da Câmara de Comércio, Werner Wanderer, a preocupação com a Amazônia é um tema central. Os principais acordos são sobre meio ambiente. Este é o ponto-chave. Por exemplo, a Alemanha, ela construiu, com recursos da Alemanha, mas construído por brasileiros, em Manaus, na selva da Amazônia, uma torre de 340 e poucos metros de altura para cuidar o meio ambiente, vendo de que forma, com recursos todos da Alemanha, com cientistas brasileiros e alemães e de outros países, para ver o efeito que faz a Amazônia em relação ao mundo inteiro. É a primeira vez que um país tem uma estação dessa natureza. Então, agora, com este acordo, eles querem ampliar para outras áreas também, vendo, por exemplo, nós temos na costa, uma das maiores costas do mar aqui no Brasil, diversos acordos que serão assinados exatamente para proteger o meio ambiente. Então, são diversos acordos que, no total, esses acordos significam 500 milhões de reais, que praticamente são tudo a fundo perdido. Depois do intervalo, voltaremos com mais informações sobre esta visita oficial da chanceler alemã Angela Merkel ao Brasil. Fique com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.